as coisas que direi. Sete cartas aos sete anjos, às sete igrejas. Tenho visto a aflição, todos precisando de correção, e a necessidade de ouvir a minha voz. A igreja de Éfeso lembra de onde caíste, e arrepende-te e pratique as primeiras obras, pois senão brevemente a ti virei e tirarei do seu lugar o teu castiçal, se não te arrependeres. Volte ao primeiro amor, ó igreja, volte ao primeiro amor. Igreja que está em Esmirna, nada temas das coisas que has de padecer. O diabo lançará alguns de vós na prisão, para que sejas tentados e também atribulados. Ser fiel até a morte, dar-te-ei a coroa da vida. Igreja de Pérgamo, não ameis o mundo, nem o sacrifício de idolatria e corrupção. A igreja em Tiatira, não deis ouvido a Jezabel, que implantou em vosso meio a idolatria e a prostituição. Buscai a santidade no Senhor, no Senhor, no Senhor. Buscai a santidade no Senhor. A igreja de Sardes, levanta-te dentre os mortos, desperta tu que dormes, e Cristo te esclarecerá. A igreja em Laodiceia, que busca só riquezas, prosperidades financeiras, igreja morna, Deus rejeitará. Igreja morna, Deus rejeitará. Filadélfia, eu conheço as tuas obras, e eis que diante de ti coloquei uma porta aberta que ninguém pode fechar. Mesmo tendo pouca força, não negaste o meu nome, como guardaste a palavra da minha paciência. Também eu te guardarei da tentação que há de vir sobre todo mundo, para tentar os que habitam a terra. Eis que venho sem demora, guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Igreja de hoje, o que estás a fazer? É chegada a última hora, não há mais tempo a perder. Eu vou adorar somente o meu Deus, vou me santificar para morar no céu. Eu quero ver a face do meu noivo, o Emmanuel. Eu vou arrebatar as almas do inferno, vou me revestir das armaduras de Deus. Eu sou a igreja da última hora. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito está a dizer às igrejas da última hora. Ao que vencer,